25 internos da Penitenciária Estadual de Vila Velha 2, no Complexo do Xuri, matriculados no primeiro curso técnico integrado à educação de jovens e adultos do EJA, voltado para a unidade prisional, participaram na manhã de hoje da aula inaugural. O curso técnico de logística vai acontecer de forma presencial, com aulas em período integral com 8 horas diárias. A duração é de 1 ano e meio e no primeiro semestre do ano que vem, o curso passa a ter 4 horas diárias. As disciplinas contemplam a formação da educação básica do ensino médio e também a formação profissional na área de logística. No fim do curso, eles vão receber o diploma de técnico em logística. Alexandre e Danilo são alunos do curso e estão felizes com a oportunidade de ter uma profissão que vai promover uma mudança na vida no retorno ao convívio social. É um projeto muito importante porque vai estar dando capacitação para a gente no futuro para disputar com os outros profissionais uma vaga de emprego, né? Então isso é fundamental, único. O pessoal que foi escolhido está motivado a estar fazendo esse, chegar até o final desse curso, que vocês possam estar no começo e quem sabe no final da graduação. E dizer que a gente não vai desistir, porque a gente quer que isso se estenda para outras unidades prisionais e também outras unidades sociais também, né? Quero agarrar a oportunidade, abraçar e quando sair, pôr em prática o curso que a secretaria está oferecendo para a gente. O curso profissionalizante é uma parceria entre a Secretaria da Justiça, SEJUS, e a Secretaria de Educação, SEDU. E é uma política pública importante para elevar a escolaridade e também ajudar na reintegração social do interno. A gente está tentando se adequar ao mercado e fornecer esses cursos que serão úteis para a pessoa conseguir uma posição, né, na sociedade e que não retorne para evitar assim a reincidência. Para eles é super, super importante porque é o que pode dar sentido à vida deles enquanto estão, né, privados de liberdade ou restritos de liberdade, ao mesmo tempo em que proporcionam a condição de eles saírem daqui com um diploma técnico profissional e, portanto, garantir uma reinserção depois de uma maneira muito mais condizente com as expectativas deles, sobretudo no que diz respeito ao trabalho. A parceria SEJUS e SEDU também contempla mais de 3 mil internos no estado com o ensino regular na modalidade EJA. A assistência à educação acontece em 33 unidades prisionais do estado, 3 a mais do que em 2021. Em 31 unidades, as aulas começaram no último dia 3 de fevereiro e outras duas estão sendo preparadas para iniciar o calendário até o final deste mês. No ensino de maneira geral, nós também estamos aumentando nossa oferta de vagas e vamos atingir mais de 4 mil alunos esse ano. Então, além do ensino formal, o ensino técnico, nós também temos o ensino profissionalizante. No ensino profissionalizante, nós vamos atingir 1 mil pessoas esse ano.